O diretor da Organização Mundial da Saúde, Tedros Adanon, pediu nesta segunda-feira a governos e cidadãos que façam todo o possível para eliminar a transmissão do coronavírus. Ele destacou que esta semana será alcançada a marca de 20 milhões de casos registrados em todo o mundo e 750 mil mortes. Minha mensagem é muito clara: eliminar, eliminar, eliminar o vírus. Se eliminarmos o vírus de maneira eficaz, poderemos abrir as sociedades com toda a segurança. Pedro citou alguns países que tiveram êxito na luta contra o novo coronavírus. No domingo, a Nova Zelândia superou a barreira de 100 dias sem nenhum contágio e é considerada um exemplo mundial. Também elogiou a ação rápida de alguns países europeus, como a Grã-Bretanha, que reforçou o confinamento de zonas da Inglaterra ou a França. O governo francês determinou o uso obrigatório de máscaras em espaços muito frequentados de Paris.